Não sei que fazem um slime, gente. Olha. Ei, vou pegar aqui pra vocês. Olha como ela é linda. Eu vou silenciar porque é meu cachorro. Como é legal. Olha, tá vendo essas bolinhas? Deixa eu focar. Foca. Peraí. Olha essas bolinhas, gente. Aí voltou, gente. Muito legal elas, né? Toma cachorro. Yupi! Toma, Lupe, toma pão! Yupi! Ai, não sei. Ele é muito fofo, gente. Olha, gente. Essa minha slime. Eu ensinei como fazer, né? É de amoeba mesmo. Olha, gente. Sim? Mas outro vídeo eu mando eu fazendo barulho, olha. É muito linda, gente. Aí eu guardo nesse pacote aqui. Tá bom. Minha mãe me deu. Agora pode. Agora sim, gente, porque eu posso fazer barulho. Se tiver silêncio. E ela um pouquinho gruda. Peraí. Ela é linda, gente. Eu amei. Ela é... Ela é estilo roxa. Eu que escolhi. Eu não escolhi a cor, né? Eu já tinha uma amoeba azul e roxa. Aí eu misturei as duas, ficou desse tamanho. E tive disse, se eu achar isopor, eu posso tirar, fazer com eles com bolinhas. Aí hoje, como fiz isopor, que chegou a geladeira nova da minha mãe, fica muito, gente, muito bonita. Eu mandei um vídeo. Então, pessoal, foi isso. Participe do sorteio do meu canal. Faça... Eu já expliquei como eu se sorteio. Então, é isso, pessoal. Um beijo. Tchau. Até o próximo vídeo. Se inscreva no canal também e aperte o sininho da notificação. Tchau.